Como é que é, pessoal? Espero que todos vocês estejam bem. Eu estou bem, graças a Deus. Malta, sem mais demora, hoje vou fazer reação a um pedido de vários, ao pedido de vários subscritores. Então, como eu disse, vosso pedido é uma ordem. Mas antes de tudo, malta, quero vos pedir para subscrever no canal, deixar aquele like e também deixar nos comentários as músicas que vocês querem que eu faça a reação. E também o vosso ponto de vista sobre as músicas que estão a ser feitas as reações. Malta, sem mais demora, hoje vamos reagir à música do Pablo Vittar, São Amores. Grande música. É o que tenho a dizer. Grande música. Sem mais demora, malta, let's go. Vamos reagir. Fazer o seguinte, não há comparação, não há palavra, né? Não há comparação, não há palavra. Olhem para essa verdade, olhem para essa beleza e deixem nos comentários qual é o vosso ponto de vista, qual é o vosso ponto de vista sobre essa beldade. Caralho, mata. Que princesa da porra. Olhem para isso, people. Olhem para isso. Damn. Xiii. Uou! Me mata! Devagar. Caralho. Que beldade. Que diva. Que beldade. É isso aí, people. É isso aí. Top, top, top. Mata, o videoclipe está fantástico. Está top, está top, está top. Qualidade incomparável, né? 10K.
digo 10K mesmo, é muito boa qualidade de imagem. A letra musical está fantástica. Não há comparação, sério. Eu não tinha escutado a música até vários subscritores me recomendarem a música, né, para poder fazer a reação. Então fui escutar a música e realmente admiro. A música está top, está fantástica. Recomendo muito mesmo. Mas a qualidade da imagem, a beleza, não se compara. Gostei, gostei, gostei. Muito top. É isso aí, pessoal. Não quero falar muito para não falar à toa. E nem já começaram a viver, né? Malta, deixa nos comentários o vosso ponto de vista sobre a música. Não se esqueça de se inscrever no canal. Deixa aquele like. Para dar uma moralzinha, uma forçazinha, né, no vídeo e no canal. E let's go. A salada está feita, papi. Let's go, papi. Let's go.